mesmo sonho. Todas as noites me vejo fugir ao lado de uma garota, onde os monstros me perseguem e meu poder não é o suficiente para contê-los. Algumas horas atrás, eu estava em uma festa de casamento, onde, de repente, a garota dos meus sonhos apareceu, e o nome dela, América Chaves. A explicação fica um tanto mais complicada quando ela me passa a informação que os sonhos são reais e fazem parte de nossas ligações com o outro universo. Assim, o multiverso se torna real, e eu estou com uma jovem sob minha proteção, temendo que o meu fracasso se torne real. Pelo que percebi, a magia dos monstros que a perseguem é muito parecida com as magias das bruxas. Talvez a Wanda, a única vingadora com poder semelhante, possa me ajudar. Preciso conversar com ela. Tendo o mesmo sonho.